Olá e seja muito bem-vindo, eu sou o Aki, galera, bem-vindos a mais um episódio de Neko Ghost Jump aqui no canal do Aki, mais completo de vocês comigo. Eu disse que eu ia trazer mais um episódio, galera. Eu acabei de pegar as duas próximas patas aqui, liberei o mapa 5 aqui, nós vamos jogar ele agora. Galera, pra quem perdeu o primeiro vídeo, eu vou deixar o link aí no card aqui em cima, tá? Bem legal, lá eu explico como que o jogo funciona, como que eu cheguei nele e tudo mais. E além disso, só lembrando também, vou deixar os links dos desenvolvedores aqui embaixo, tá? O Kickstarter do desenvolvedor e tudo mais. Pra quem se interessar no jogo, entra lá no Kickstarter, fica sabendo um pouco mais, de repente apoia os caras. Falta muito pouco pros caras conseguirem o apoio necessário pra continuar o desenvolvimento do jogo. E, em particular, eu acho bem interessante a ideia do jogo. Eu, de novo, né, reforço, eu não sou o maior jogador de jogos e habilidades do universo, mas eu acho que esse jogo aqui é extremamente interessante, principalmente pra quem gosta desse tipo de jogo, tá? Foi na época que eu jogava Crash, galera, não consigo jogar essas coisas mais. Deixa eu clicar aqui então, vamos no nível 5, eu nunca joguei esse nível 5, né, então provavelmente vocês vão me ver apanhando aqui infinito. Eu vou sempre fazer isso aqui, galera, agora, porque às vezes com algumas moedas escondidas, ou... E eu descobri que pegar todas as moedas significa que você ganha uma pata, tá? Eu descobri isso. Você tem que matar todos os monstros, tem que pegar todas as moedas, ou você tem que... O que tem ali? Tem que ser assim. Ou você tem que matar todos os monstros, ou você tem que pegar todas as moedas, ou você tem que bater um tempo recorde, tá? Basicamente é isso. Ok, isso aqui é um pouco mais difícil. Uau. Oh, que pulo foi esse, Waka? What the fuck? Cadê sua noção de pulo? Como eu disse, né, galera? Eu sou um profissional de jogos de habilidade. De novo? What the fuck? Eu sou um profissional de jogos de habilidade, principalmente quando você tem que apertar shift e pulo, tá? Na verdade, eu já fui mesmo, galera. Hoje em dia eu não jogo esse tipo de coisa mais. E daí eu fico fazendo a mesma coisa, exatamente no mesmo lugar. Vocês provavelmente vão me ver morrendo 38 vezes aqui hoje, mas eu pretendo passar esse mapa aqui. Yeah, baby! Quem falou, hein? Quem não acreditar? Como que eu pego aquilo ali? Como que eu pego aquilo ali? Não tem como eu pegar aquilo ali. Como que eu pego aquilo ali? Já sei. Se bem que eu acho que não vai funcionar, porque isso aqui tá totalmente do outro lado. Eu tenho que... O negócio escorregou ali, sério. Eu pisei naquele negócio ali e ele escorregou. Mas eu acho que eu já sei como que eu pego aquilo ali, galera. Eu tenho que provar... Eu tenho que provavelmente trocar a câmera no momento do pulo ali, tá? No momento exato do pulo. Não é tão simples assim, não. Viu? Exatamente isso. Exatamente isso. Ok. Acho que tem... Como que eu pego essa? Também seria a mesma coisa. Oh, crap. Andei pra frente sem querer. Tem que trocar a câmera exatamente no momento exato do pulo. Uau! Esse jogo cada vez, né? Mais difícil. Meu Deus do céu. Ok. Aqui de novo, ó. Ai, já era. O que é isso? Isso é um boss? Como que eu passo o boss? Flower boss. Como que eu passo isso? Não tenho a mínima ideia como eu mato isso. Como eu mato isso? Socorro. Ah! Vocês viram isso? Para! Pera aí. Ah! Como que eu mato isso? Como que eu mato isso? Como que eu pulo ali? Não tem como eu pular ali. Não tenho a mínima ideia, galera. Ok. Nada que um boss não seja legal. Vamos no modelo 3D aqui, vamos ver se aparece alguma coisa pra gente. Não tenho a mínima ideia. Será que é com o Neko Ghost que eu mato esses bichos? Oh, crap. Já vimos que é aqui que ele sobe, né? Não sei se tem alguma coisa a ver. Flower Boss. Ok. Ok.
aparentemente é exatamente isso. Eu já perdi qual tile era, acho que era esse. Ou esse aqui, não sei. Continuar pulando aqui e vamos ver esse boss aí. Agora apareceu só do outro lado. Ok. Derrubei esse também. E agora vai aparecer aonde? Esse negócio de ficar pulando no momento exato aqui não tá dando muito certo, não. Principalmente na hora de bater. Ok. Será que apareceu atrás? Eu não tô vendo. Era isso mesmo. Talvez assim em 2D fica mais fácil. É, mas aqui provavelmente eu tenho que vir em 3D. Au, au, au. Não. Ok. Já entendi. Tá, já entendi. Agora vai. Ok. Oh, fuck. Errei o botão, galera. Fui apertar C, apertei X e não apertei o Shift. E deu no que deu. Beleza. De novo, né? Beleza. Vamos pro Flower Boss. Hello there. Agora é a sua hora, Flower Boss. Ok, ok. Eu vou ficar... Ele fica pegando meu corpo. Uau. Porque se eu pulo assim não adianta, porque ele pega meu corpo, tá vendo? Ah. Se eu pulo não adianta porque pega meu corpo. Oh, crap. Ok, esse boss vai ser mais difícil do que eu imaginei, galera. Vai ser bem difícil, inclusive, diga-se de passagem. Quando não for 2D, eu nem vou tentar atacar ele, não. Crap. Ah, ficou bravo. Não fiz nada. Vem a segunda fase do boss agora. Ah, agora eu posso subir aqui. Como que eu subo ali? Oh, não! Ah! Ai, ai. O bicho me jogou longe. Não consigo subir, galera. Não me, não, ah, não me faça fazer esses pulos curtos. Não tenho a mínima ideia como que eu subo aqui. Como que eu subo ali? I don't know. Mas aparentemente é isso. Tem que subir ali. Tem que não ser acertado por aquele negócio que ele... Ai, ai. Que ele joga. Oh, crap. Não tem como. Talvez seja assim, né? É, de fato ainda em 3D. Meu Deus do céu. Não vou conseguir fazer esse boss aqui nunca, galera. Você tá doido? Não, eu não tenho esse nível de habilidade aqui, não. Isso aqui não existe. Isso aqui simplesmente não existe. Não pra mim. É, não adianta você ficar no Tylo esperando. Porque ele te derruba. Ah, fala sério. Tá vendo? Ele te derruba. Oh, fuck. Não vou conseguir acertar esse cara nunca, galera. Tipo, impossível pra mim. Eles realmente acham que esse aqui é tempo suficiente pra eu subir ali. Alguém tem que conversar com desenvolvedores, é sério. Alguém tem que ter uma conversa séria com... Oh, fuck's sake. Basicamente é, se você errar uma vez, já era. E o bicho ainda joga aquele negócio. Não! Não! Eu não quero passar a missão 5 mais. Eu me arrependi. Eu quero voltar nas outras. Yeah, baby. Vamos lá, agora vai. Agora vai. Ops, não. Agora vai. Agora vai, sabe por quê? Porque eu me ajeitei na cadeira. Calma.
Não era aquela, é essa que tá valendo. Vocês entenderam errado. Agora sim. Pronto, ok. Ok. Beleza. Beleza, eu peguei todas as moedas, coisa linda. Ok. Vem pra cima, Flower Boss. É nóis. Tá achando o quê? Aqui é Neko-chan. Neko-chan. Vamos pular isso. Ok. Oh, crap. Ainda pegou. Falei, eu vou dar só uma porrada. E vou sair do negócio que vai dar certo. Não funcionou. Cadê o outro? Vamos pular isso. Voltar. Beleza. Controlado, hein, galera. Agora tá controlado. Fique tranquilo que agora tá controlado. Essa primeira fase aqui é easy. E eu achando essa difícil, hein, galera. Imagina o que é a terceira. A terceira ele entra em rage. Oh, crap. Belo pulo, Aka. É, pulei. Eu perdi, né? Chance de atacar. Ainda perdi umas 15 vidas ali. E é isso. Cadê a planta? Ah, olha. Perdi mais um de vida ali. Yay! A gente tá vindo bem. É, eu não tenho muito tempo, né, pra atacar ele. Aparentemente o primeiro ataque ele não dá dano. Eu tenho que dar mais de um ataque pra conseguir causar dano. Provavelmente vai vir atrás agora. Não, nem lá na frente. Ok. Mais um pulo. Ok. Beleza. Vamos escapar. Acho que causou um pouquinho de dano ali. Vamos vir aqui atrás. Ok. Cadê o bicho? Oh, caramba. Ok. Fase 2? Beleza. Oh, caramba. Ah, já errei. Próximo. Para de jogar esse negócio em mim. Não, vai gritar com sua mãe. Doido. Não vou conseguir. Ah. É muito difícil controlar esse mini pulo aqui, galera. Vocês não têm noção. Ah, não vou chegar lá nunca. Boa, Waka. Aí aqui ele pega e faz isso. Ah, simplesmente não vai dar. Tudo. Sobe aqui. Aqui. Ah! É isso. Eu fui pra cima do negócio. Você sempre tem que trocar de câmera pelo menos uma vez, né? Ah. Então aqui primeiro. Aqui. É, já deu. Você não me pega. Isso quer dizer. Mas eu dei dano nele. É o que importa. É, não deu. Será que eu consigo pular do segundo ali? Ai, ai. Vou morrer de novo. É, o fato dele ficar jogando esse negocinho não é legal. Esse negocinho incomoda um monte. É sério. Sobrevive a isso, não tem como, galera. Fala sério. E tem uma terceira fase, eu tô com medo da terceira fase. É tipo Goku Super Saiyajin 3, entendeu? Como assim é possível ficar mais difícil? Não é, não. Pronto.
Ok, agora eu vou arrebentar esse boss. Nós já sabemos como passar todas as fases. E é isso. Let's go, baby. Neko Flower. Ah, pulei errado. Ok. Mas eu tô craque em matar esse boss já. Fica tranquilo. Tem um que aparece aqui atrás, eu sei que tem. Só preciso dele. Ok. Ok. Ah, fala sério. Não posso ficar levando esses hits aqui nessa primeira fase, galera. Essa primeira fase aqui eu não posso levar hit. E a segunda ela tem que ser rápida, porque quanto mais demora, quanto mais enrola, com certeza maior vai ser o dano que a gente vai tomar, saca? Ah, fala sério. É bem complicado. Ok, segunda fase. Oh, fuck. Não vou nem perder tempo mais. Só tentar não ser acertado por essas bolinhas. Ok, vou pular pra trás. Fala sério. Oi. Como que ele me acertou ali, né? Alguém me explica. Ah, fala sério. Que azar. Meu Deus, não consigo pular. Oh, God. Eu não consigo pular um negocinho. Com certeza esse não é o meu melhor pulo. Ah! Que pena. Ah! Eu pulei só pra pegar o negocinho mesmo. Fala sério. Ah, é muito frustrante, galera. É muito frustrante. Desisto. Três vidas. Ok. Empurro pra trás. Isso aqui é muito difícil. É, já era. Não vou nem perder meu tempo. Não deu tempo. Melhor ficar aqui no 2D. Mundo 2D. Aí só muda pra quando não tem jeito mesmo. Aí pula pra cá. Aí pula pra cá. Aí muda. Ok. Eu tenho mais uma vida, mas tô quase passando a segunda fase. Já é o mais longe que nós chegamos. Eu já fico feliz por isso. Provavelmente eu vou morrer aqui agora. É, isso aqui não deu. Vamos de novo. Oh, God. Ah. Que pena. Como que ela me empurrou? Fala sério. Acho que essa aqui é a mais fácil. Ah. Eu pulei no negócio. É muito difícil, galera. Você tem que ter meio que o time na cabeça pra você não pular naqueles negocinhos. De verdade. É bem difícil. E eu achando que era difícil pular esses negócios aqui. Fala sério. Eu perdi um negócio, né? Fala sério. Pronto, morri. Yay. Ah, vamos lá, agora dá certo, galera. Hello, baby. Ok. Ok. Por que raio de motivo? Oh, God. Agora vai. Ou não, né? Ou não vai. Agora eu não consigo passar. Agora eu não consigo chegar no boss de novo, galera. Fala sério. Tudo bem. Isso aqui é só pra estressar, galera. Voltar um pouco mais difícil. Pra pegar o negócio. Ok.
Okay. Beleza. Beleza. Vem na planta. Agora vai, galera. Prometo. Agora vai dar certo, tá? Eu já peguei as manhas. O segredo é não tomar dano na fase inicial. Não deu pra acertar, mas tudo bem, porque eu também não tomei dano. Eu vou me preocupar mais em não tomar dano do que em causar dano. Acho que é o jeito certo de ir. Bati uma vez, praticamente dano nenhum. Eu acho que eu tenho que bater duas vezes pra causar dano. Isso tá ok. Acho que seria bom ficar exatamente no lugar que sobe, porque é bem difícil acertar. Acertei mais uma vez. Mais duas vezes e não causou dano. Que estranho. Aparentemente eu tenho que acertar mais vezes. Eu vou ficar aqui pra ver se eu acerto o quadrado de subir. Não acertei. Oh, crap. Ok, causei um dano. Destruí a flor. Aparentemente não é que eu tenho que causar dano na flor. Eu tenho que destruir ela quando ele levanta ela. Já levei muito dano aqui. Já era. Okay. Essa primeira fase não é pra se sofrer tanto. Não deveria, pelo menos. Ela não é tão difícil. Comparado com as outras, definitivamente não é tão difícil. Ok, tem aquela flor ali. Agora é uma hora do duelo. Oh, fuck, já era. Não vou nem perder meu tempo. What? Por que eu não causei dano? Não entendi, galera. Ah, fala sério. Vocês viram isso? Que azar. Ah, maldito pulo. É muito difícil, galera. É muito difícil, de verdade. Esse aqui é o pior. Eu já errei, né? Eu errei tudo que eu tinha pra errar, né? E ainda peguei o... Isso, ainda tomei dois danos de graça aqui. Boa. Boa, vaca. Terceira fase, hein, galera. Oh! Que porra é essa? Ele vai ficar me atacando, será? Tá, isso aqui foi fácil. Que nós passaríamos a planta, galera. Boa! Novo recorde! É isso aí! Ah, eliminamos o boss, a planta boss aqui, ó. Pronto, é isso. Tá? Conquistamos 7 de 15 patas e liberamos a próxima fase, né? Estamos aqui em Grassland e agora nós vamos pra Jungle Lands. Boa, galera! Boa!
Eu tenho grana aqui pra melhorar, pra personalizar meu personagem agora. Deixa eu ver aqui. Ah, não. Eu cliquei no lado errado. Como que será que eu personalizo mesmo? Eu tenho que vir aqui na casa. Vamos ver o que dá pra comprar aqui, galera. Eu tenho que vir aqui. Dá pra colocar coisas interessantes aqui, ó. Óculosinho, chapéuzinho. Hã? Dá pra colocar um bigode gato. Acho que gato com bigode. Não, obviamente eu quero esse aqui, né? Eu tenho grana pra isso aqui. Eu tenho grana pra isso aqui. Obviamente eu quero esse. E dá pra colocar um smile face aqui, ó. Pronto. Muito bom, galera. Muito bom. Uou! Gato todo preto. Será? Que isso aqui? Vou colocar uma decoração ali. Interessante. E nas mãos. Nas mãos eu vou querer. Ué, preciso de uma espada, né? O mínimo. Se bem que eu tô de pirata, então eu preciso de uma pistolinha. É isso, galera. Eu realmente espero que vocês tenham gostado, tá? Esse foi Neko Ghost Jump. Se vocês gostaram, deixa o like, deixa aí nos comentários pedindo por mais episódios, caso você esteja interessado. Meu nome é Waka, mais um prazer ter vocês comigo. Aquele abraço e até mais. Tchau, tchau.